Voltamos com o nosso quadro Economia Empreendedora. Economia Empreendedora. Oferecimento Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. E no quadro de hoje vamos falar sobre MEI, microempreendedor individual. Uma área onde cada vez mais está sendo ocupada pelas pessoas, cada vez mais tem gente se tornando um MEI. E para você que ainda não é um microempreendedor individual, conheça as vantagens de ser uma pessoa que trabalha com esse segmento. Detalhes sobre esse assunto a gente vai ter a partir de agora com o analista técnico do Sebrae, o Felipe Vieira, que já está aqui ao vivo comigo no estúdio do Jornal de Picos. Olá, Felipe. Mais uma vez, seja muito bem-vindo ao Jornal de Picos. Boa tarde para você. Boa tarde, Clebson. Felipe, uma palavra, uma sigla que muita gente ouviu ao longo dessa pandemia e nos últimos anos é a palavra MEI, microempreendedor individual. Explica para a gente o que seria esse MEI. Qual a diferença de uma pessoa trabalhar como MEI para uma pessoa, por exemplo, empresário normal de um segmento do comércio tradicional? O MEI, ele é a primeira modalidade de empresa, né? De todas as que existem, aqui tem um faturamento de até R$81 mil ao ano. Então, qual foi o objetivo da criação do MEI? Foi de formalizarem pessoas que trabalhavam na informalidade e que não tinham alguns direitos, né? Não tinha alguns direitos, tinha limitações com acesso a alguns benefícios junto a bancos, a prefeituras, né? A parte assim de realização de suas atividades. Então foi criado de forma a desburocratizar, primeiramente, a formalização, a abertura de empresas, né? Foi criado o MEI. Ele hoje, para fazer uma abertura de um MEI em poucos minutos, ele faz, né? Tem algumas documentações exigidas, alguns procedimentos que são exigidos hoje em dia, como por exemplo, que ele tem uma senha do Gov, né? Gov.br, para poder ter uma maior segurança, né? E ele foi criado com esse intuito, de desburocratizar a abertura de empresas, colocar essas pessoas que trabalhavam na informalidade, tá? E que ele tivesse vários benefícios que antes não tinham, como por exemplo o acesso à previdência, uma maior facilidade para poder ter uma aposentadoria, né? De acordo com quando chegasse a época, de acordo com o que é exigido. E a participação em processos de compras governamentais, processos licitatórios, acesso à linha de crédito, que hoje em dia todos os bancos têm voltados linhas de crédito exclusivamente para o microempreendedor individual. Então foi assim, nesse sentido todo assim que foi criado o MEI, né? Que tem todo esse benefício e tudo mais. E hoje em dia é o maior público que o Sebrae atende no estado é formado por MEI, mais da metade do nosso público atendido, quando a gente puxa nossos números, né, são o microempreendedor individual. Para o telespectador que está em casa nesse momento acompanhando o Jornal de Picos e ele trabalha, então, na informalidade, mas ele quer ter esses benefícios, ele quer ter uma segurança, o que é que é preciso? O que é que as pessoas devem fazer para se tornar um MEI? Qual é o passo a passo? Procura quem? Onde? Qual a documentação necessária, por exemplo? Olha, a documentação, ele pode ir primeiro até o Sebrae, né? O Sebrae tem essa parceria de fazer a abertura do MEI, das orientações prévias também, para ele saber como é que vai ser, o que é que pode, o que é que não pode, né? Esse detalhamento todo. E faz a abertura, auxilia também na declaração anual, que é um dos deveres que ele faz, a emissão do boleto. Então, o que é que ele precisa? Ele, primeiramente, indo com a documentação RG, CPF, o endereço, título de eleitor ou a declaração do ano anterior de imposto de renda. Tá? Os critérios, ele precisa ter até R$ 81 mil ao ano de faturamento, né, que dá uma média proporcional por mês de R$ 6.750, né, de reais. Algum mês pode ser mais, outro menos, mas fica nessa proporção. Pode ter, atualmente, até um funcionário, seria o quê? O proprietário, mais uma pessoa que poderia ser registrada de carteira assinada e não ser sócio de nenhuma outra empresa. Né? Nem sócio, nem proprietário de nenhuma outra empresa. Esses três critérios principais, o faturamento, sem ser sócio de alguma empresa e também poder ter até um funcionário.
Está em tramitação aí, né, um projeto de lei para poder aumentar esse limite aí para 144 mil ao ano, né, e aumentar também o número de funcionários, né, para, em vez de um, ficarem dois. Mas ainda está aí em tramitação esse processo todo para poder. Seria uma boa se aumentasse, porque ia ampliar mais a atuação do MEI, né? A pessoa ia melhorar muito para eles, para o faturamento, iam continuar ainda por um período como MEI, pagando menos imposto, com menos burocracia, né? Mas não que a gente queira que ele fique apenas como MEI o resto da vida, né? Que a ideia é o quê? É que os empresários se capacitem, melhorem seu faturamento, empreguem mais pessoas e passem de MEI para algumas categorias maiores, gerando cada vez mais faturamento para o seu bolso e empregando mais pessoas. Com certeza. E nós separamos algumas informações importantes para você que busca, pretende sair da informalidade e se tornar um microempreendedor individual. Nós separamos alguns dados importantes. Dari, pode colocar para a gente na tela? Olha aqui, Felipe, como por exemplo, quanto custa ser um MEI? Explica para a gente, Felipe, traz detalhes para a gente a respeito desses dados que estão na tela. Aí são os valores que ele vai ter mensalmente, né? Quando ele vai pagar uma porcentagem referente ao salário mínimo, que seria a porcentagem do INSS, e junto a isso aí, ele vai pagar o ISS e mais o ICMS. O ICMS, no caso, um valor de R$ 1,00, e mais o ISS, o Imposto Sobre Serviço, de R$ 5,00. Então, no caso, quando ele for comércio ou indústria, ele vai pagar apenas R$ 61,60, que aí seria o ICMS junto com o valor da Previdência. A prestação de serviço, no caso, R$ 65,60, que seria os R$ 5,00 do ISS mais o INSS. E caso seja uma atividade que realize tanto a comercialização como a prestação de serviço, ficaria o somatório dos três, né? Que seria o INSS, ISS e o ICMS, ficando em R$ 66,60. Ele pode fazer de várias formas esse pagamento aí, né, do DAS, pode ser feito por meio de débito automático online, emissão do documento, né, que é no caso o Sebrae emite algum, auxiliando nessa parte aí também, tá, e tem um grande volume de pessoas procurando apoio nesse momento. Os benefícios aí, alguns deles, né, o direito ao auxílio maternidade, o direito a afastamento por causa de problema de saúde, né, são uma parte dos direitos previdenciários. Aí a gente pode citar o caso também da aposentadoria por invalidez, auxílio doença, auxílio acidente, tudo fica com esse direito aí, desde que siga os critérios de carência de cada um desses benefícios. Ele é enquadrado pagando menos imposto, enquadrado no Simples Nacional, tá? E o CNPJ, como eu falei agora há pouco também, ele tem esse, pode abrir conta em banco, de todos os direitos de uma pessoa jurídica, né, com as linhas de crédito, os serviços diferenciados para a sua categoria. Também a parte do... Ele tem um endereço fixo para facilitar novos clientes, né, ele pode trabalhar também de forma online, ou ter aquele endereço, né, onde é feita também uma visita pela prefeitura, questão de alvará, para poder ver como é que é o ponto que ele está trabalhando, né, o local. E a cobertura previdenciária toda e também, finalizando ali, o apoio técnico do Sebrae. Né? O Sebrae tem, como eu falei, é um dos maiores públicos nossos, então tinha que ter um tratamento também bem maior, né? Também, assim, então a gente tem vários tipos de capacitações, de consultorias voltadas, preparadas para o MEI, né? Para atender esse público nosso. Felipe, a gente estava olhando aí todas essas vantagens, os benefícios, o que é um MEI, mas explica para a gente também, esse MEI ele tem que ter obrigações, né? Sim. Quando a pessoa passa a ser um microempreendedor individual, o que é que cabe a ela enquanto obrigações? Obrigações dele, ele tem que fazer o pagamento do boleto todo mês, né? Anualmente, a declaração do seu faturamento do ano anterior é feita até o mês de maio, geralmente, né? Ele tem que fazer essa declaração. Diferentemente de outras, ele não precisa estar todo mês fazendo aquela coisa toda. Ele faz apenas uma vez no ano a declaração. Emitir notas fiscais, no caso de comercialização com pessoas jurídicas, tá? Ele tem essa obrigatoriedade também de estar emitindo. Então, são essas as três principais obrigações do MEI. Vale lembrar também que existe o MEI caminhoneiro, né, que foi recentemente criado, onde o MEI caminhoneiro
E foi observado que tinha muitos que estavam na informalidade, o pessoal dessa categoria, e foi criado ele recentemente para também estar enquadrado e ter esse benefício, ter essa segurança no seu trabalho também, né? Poder emitir notas, todos esses outros benefícios, né? Só que a diferença é o quê? Que o meio caminhoneiro, ele pode ter um faturamento maior do que esses 81 mil. É de mais de 240 mil ao ano o faturamento dele, né? Até porque também é uma categoria que gira muito, né? Assim, então, tem essa categoria recentemente criada aí no MEI, só que com um valor diferenciado. Não é 81 mil, é mais de 240 mil reais por ano. Maravilha! Qualquer dúvida que você tiver a respeito da abertura, de como ser um MEI, de como se transformar em um microempreendedor individual, é só procurar o Sebrae aqui em Picos, a unidade do Sebrae, que lá vai estar a Ana Meire, com o Felipe, a Mercedes, o Manuel, todo esse time pesado para te ajudar a fazer com que a sua empresa deslanche. Felipe, queria agradecer pela sua participação. Uma ótima tarde para você. Agradeço novamente à TV, a todos vocês que estão assistindo, tá? E colocando o Sebrae à disposição para atender os MEI, microempresas, tá? O pessoal toda a região, produtores rurais. Temos várias coisas boas para oferecer aqui na nossa regional. Boa tarde. Boa tarde.